E aí, jogadores, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou indo visitar lá o Shopping SP Market. Está tendo lá o Museu do Videogame Itinerante. São mais de 300 consoles, mais de 6 mil jogos. Vai poder jogar lá se quiser. Vamos lá matar saudades dos games antigos lá, nostalgia. Vamos ver qual é que é, dar uma filmadinha lá. Vai ser muito da hora, beleza? Vamos lá então. E aí, jogador, já chegamos aqui no shopping aqui, bateu o rango antes, tá eu e minha filhotinha. Emê, vamos ver videogame hoje? Vamos? Tá séria. Esperar o rango chegar aí, tô morrendo de fome. E aí, jogadores, ó, Museu do Videogame, itinerante do Shopping Market. Vai até dia 29 de outubro aí, ó, evento gratuito. História do game, mais de 200 consoles, mais de 6 mil jogos e muitas atrações. Tá aí, galera, já a gente vai dar uma olhada nessa bagaça aí. Vamos aí. Tá aí, galera, os outros videogame. Chapado, mano. Eu tenho desse, hein? Tá dançando. No mar. Da hora, mano. Olha isso. É que o pessoal pode jogar à vontade. Tudo liberado pra jogar aqui, ó. Nossa, que videogame é esse aqui, mano? Fujitsu FM Tal March 1993. Eu não conhecia, não. Tem uma galera jogando ali, ó. Olha o Phantom System. Pop Game. Dá pra jogar, mano. Select, start. Dá pra jogar de duas pessoas. Fica muito da hora. Aí apertando. Lá do Yu, o cara jogando aqui, ó. Tá jogando, ó. Super NES aí, Mario World. Olha o tamanho do controle. Olha a TV aqui. 1978. Os detalhes, mano. Top, mano. Cara, olha esses videogames aqui, mano. Nunca tinha visto na minha vida. Play Dia de 1994. Super Cassette Vision, mano. Olha isso. Que da hora, mano. 1984. Amstrad. Cara, muito da hora essa feira aqui, hein, galera. Quem puder vir, mano. Puta, da hora, mano. Olha esse game aqui, velho. Olha aí. Color TV Game MK10. Esse daqui deve ser raro pra caramba. De 1977. Muito top. E daí até aqui, ó. Sega Saturn. De 94, japonês. E o outro. Esse é de 95. Sega Dreamcast, esse aqui é maravilhoso. O Master System Evolution de 2011, né? Da hora.
shopping mesmo. Do lado aqui, ó. Vai ter os Nintendo DS aqui. DS 3DS. Caralho. Mega Drive, Alex Kidd. Aí, galera. PSX. Esse videogame é um absurdo de caro, mano, que vem com DVD. Eu nunca tinha visto um pessoalmente, ó. Olha a azeitada dele atrás. PSX. Esse 78 também. Só com esse joguinho, mano. Cara, que doideira, mano. Olha os controles. Falar com o vídeo 1982. Cara, muito da hora ver esses games de perto aqui, viu, meu? Muito da hora mesmo. A Power Club, mano, essa aqui é rara, hein, mano? Meu Deus do céu. Foi, meu amor. Tinha um PCzinho aqui de 1994. Aqui do lado já tem aqui, ó. Mega Drive, classicão. 92, 16 bits, Mega Drive 3, chapado, vamos ver o que fica do outro lado aqui, mais 16 bits, top, aqui um Casio Loop, 1995, olha, jogo da Casio, galera. Pior que o bagulho é bonito, mano. Que da hora, mano. Vou jogar os games aqui, ó. Ó o telejogo. Já vem com a telinha aqui na frente, aqui, ó. Aqui tem um ataque, tem os pessoal jogando. Aqui o Super Famicom. Nos anos 90, 96, 92, acho que 93. É, videogame. É, tem que mostrar rápido porque, meu, muita coisa, meu, não dá pra mostrar tudo. Muita coisa mesmo. É, o que você tá falando? Me apontando aqui. Legal. Telemarte Panoramic. Cara, que coisa bizarra, mano. E é um videogame, né? É um clone do Odyssey 72. Clone do Odyssey, cara. Isso que da hora, mano. Olha, os Odysseys aqui, ó. Laranjão. De 1975. Vou focar aqui. Cara, pior que é bonito o bagulho, mano. Olha. Olha isso de sangue. Coisa rara. Meu Deus.
tem um Panasonic Q2001. Aqui mais Odyssey, 1976. Olha esse aqui, mano. Galera, os primeiros portáteis, mano, dá um ligo. Como é que era? Na década de 70. Os portáteis meio gigantes. Olha que da hora. Muito da hora. Do lado aqui eu tenho a TV Game 6. Game da Nintendo, são dos Segas aqui, ó, CD. Aí pessoal, deu pra ter ideia do que tá rolando na feira aí, tô voltando pra casa agora. Tava muito, tinha muita gente, tava cheio pra caramba. Tem muito console raro, consoles bizarros que eu nunca nem imaginava na vida. A feira vai estar rolando todo mês de outubro até dia 29 aí. Quem tiver a oportunidade de vir aqui visitar, vale muito a pena. O legal é estar pessoalmente, ver os consoles de pertinho, tá? O vídeo aí é só pra vocês terem uma ideia mais ou menos. Mas tá show de bola, tava cheio de gente. Dá pra jogar, tem vários consoles pra jogar, tem até o VR lá do Play 4, vai estar uma fila enorme, queria jogar, mas não dava. Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, até o próximo aí. E é nóis, até mais, tchau, tchau.